Eu
Invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão dessa tarde, cumprimentando aos senhores advogados e partes e cumprimentando e registrando com satisfação a presença dos acadêmicos da Faculdade de Direito do Univag, que realizam visita guiada de estudos a esse tribunal sob a coordenação da professora Ellen Mungo. Sejam todos bem-vindos. E antes que nós assinemos a ata, eu gostaria de fazer um esclarecimento do desembargador João, do desembargador Maria Helena. Na sessão anterior, o RAC 178458, de minha relatoria, eu neguei provimento ao recurso do banco e dei parcial provimento ao recurso de Vanderlei Garcia Duarte e Advogados Associados. E, provocado por Vossa Excelência, desembargador João, para que eu estudasse a possibilidade de valer-me da teoria da causa madura para arbitrar os honorários desde logo, eu acedi a esta provocação de Vossa Excelência, mas revendo os autos, verifiquei que não há nenhum elemento, porque os acordos da securitização que o banco retém com eles não estão nos autos, de modo que o juízo vai ter que determinar a juntada desses acordos para o cumprimento do acordo. De modo que eu repito, enfatizo que a decisão desse recurso e a proclamação dele é a seguinte: prevalece aquela primeira, o recurso do banco desprovido e o recurso adesivo parcialmente provido. Fiz um esclarecimento por escrito e farei disponibilizar para que não haja nenhum prejuízo a quem quer que seja. E não tendo havido, como não houve, impugnação ou objeção à ata anterior, declaro-a aprovada. Cadê o táxi? Uma para mim. Aqui. Anuncio o 28 da pauta geral de minha relatoria a um pedido de preferência com sustentação oral pela parte recorrente. E antes, porque eu havia substituído essa que seria a segunda fala, serão retirados de pauta o 2 e o 3 a pedido do relator. Egrégia Câmara, recurso de apelação interposto por Josair Jeremias Lopes, Flávio Ferreira Guimarães, Juarez Santos, Natália Fernanda Soares Lopes, Maria de Lourdes de Oliveira, Aldirene S.M. Estevanato, Luiz Castro de Souza, Marli Rosa da Silva, Margareda de O. Nunes, Fabiana Aparecida Rode, Fabrício R. da Silva, Edinésio B. Amorim, Neuza C. de Souza, Joaquim Rosa Soares Júnior, Alisson Ribeiro da Silva e Maylon Vinícius da Silva, contra a sentença prolatada nos autos de representação para apuração de infração administrativa às normas de proteção à criança e ao adolescente, que julgou procedente o procedimento administrativo para condenar os autuados apelantes ao pagamento de multa fixada em 48 salários mínimos, ficando a cada um dos réus incumbido o pagamento individualizado de 3 salários mínimos, devendo a quitação dar-se exclusivamente através de depósito na conta do fundo gerido pelo Conselho Municipal nos Direitos da Criança e do Adolescente, na forma do artigo 214 da Lei 8.069 de 90. Suscitam preliminar de ausência de interesse de agir ante a ilegitimidade passiva das partes. Alegam ainda
que há incompatibilidade entre o pedido e a causa de pedir, o que acarreta a inépcia da inicial. No mérito, em síntese, os aperentes alegam que não há qualquer documento que comprove ou embase os argumentos de que tenha dado causa à suposta irregularidade no bloco Pó-Morde, decorrente da presença de várias crianças e adolescentes participando da concentração e ingerindo bebida alcoólica. Aduzem que, aspas, se olharmos os documentos trazidos pelo MP e pelos depoimentos que foram colhidos na presente instrução criminal, vislumbrará que as preliminares arguídas na presente contestação deverão ser acatadas, vez que em momento algum fora mencionado o nome de qualquer dos requeridos como pessoas que deram causa a um eventual dano ou crime. Na verdade, nem sequer existiu o fato e que também não fora levado em conta na presente sentença. Fecho aspas. Continuo. Afirmam que nenhuma das pessoas foi arrolada na presente ação para serem ouvidas e patrocinar suas defesas, ficando clara a violação aos princípios da ampla defesa e do contraditório. Asseveram que houve conluio, esse a partir do conluio entre aspas, entre as conselheiras, sendo a senhora Ivone e a senhora Ana Lourdes Coutinho Bezerra, que, diga-se de passagem, é pré-candidata à Prefeitura Municipal de Dom Aquino e inimiga política da atual administração, tanto que essas foram as únicas que fizeram o suposto relato e, mesmo assim, entram em contradição, conforme depoimentos, o que deixa claro a mácula em tentar prejudicar os requeridos. Fecho aspas e continuo. Argumentam que dos 5 conselheiros que estavam trabalhando no evento, só as 2 conselheiras assinaram o relatório e que, em momento algum, no processo investigatório, os outros conselheiros foram intimados a se manifestar se realmente tinham ocorrido os fatos arguídos no relatório. Mencionam que, em momento algum, o senhor Flávio, que supostamente teria visto menores ingerindo bebida alcoólica, foram ouvido ou se manifestado. Aduzem que, aspas, uma das obrigações dos conselheiros tutelares, no caso em comento, desse conselheiro ter visto os menores ingerindo bebida alcoólica, esse deveria ter, com o apoio da polícia, aberto um boletim de ocorrência e levado as menores para que seus pais fossem responsabilizados. Fecho aspas e continuo o relatório. Apontam contradição entre o depoimento da conselheira Ivone e do conselheiro Flávio no que diz respeito à abordagem aos menores e quanto à prova da bebida e constatação de ser ela alcoólica. Afirmam que o artigo 258 do ECA estipula pena de multa para quem, dolosamente ou culposamente, descumprir os deveres inerentes, mas que os ora apelantes cumpriram com todas as obrigações e deveres previstos em lei com relação ao zelo e proteção das crianças e adultos que participaram do evento. Defendem a ausência de responsabilidade dos apelantes e a exorbitância do quanto indenizatório. Requerem o provimento do apelo, reformando a sentença para que seja corrigida a arbitrariedade. As contrarrazões vieram às folhas 107/110, pugnando pelo desprovimento. A Procuradoria-Geral de Justiça, por meio do parecer da lavra da doutora Eliana Cícero de Sá Maranhão Aires, Procuradora de Justiça, opina pelo desprovimento, é o relatório. Ouçamos Vossa Excelência, que vai assumir a... Ratifico o parecer escrito. Que está ratificado. Muito obrigado, Excelência. E Vossa Excelência tem o prazo regimental para a vossa sustentação oral. Primeiramente, boa tarde. Cumpre-me, primeiramente, agradecer a oportunidade de estar aqui na presença dos acadêmicos da Univag, frente à sua professora. E, em nome de vocês, eu cumprimento a todos que estão aqui presentes nesse tribunal. Cumprimento excelentíssimo senhor relator Sebastião Barbosa Farias. Em seu nome, cumprimento a todos os outros desembargadores aqui presentes. Bom, sem mais delongas, estamos aqui hoje para tentar
descaracterizar ou até mesmo numa certa situação de reforma, buscar a tutela jurisdicional no intuito de realmente analisar os fatos que, primeiramente, estão na denúncia e o conjunto probatório que foi auferido dentro desse processo. Em uma análise da presente denúncia ou da presente representação, o Ministério Público ele informa categoricamente que houve um procedimento investigatório, e aí eu vou trazer à baila o que o Ministério Público informou na sua peça. Abre aspas. Nesse sentido, em fiscalização realizada pelo Conselho Tutelar da Criança e Adolescente deste URB, constatou-se irregularidades no bloco pós-morte. Eis que foi presenciado várias crianças e adolescentes participando da concentração. Por fim, o conselheiro tutelar Flávio surpreendeu os adolescentes Pedro Adriano, Claudiomir Júnior, ocasião em que testemunhou os mesmos ingerindo bebida alcoólica. Fecha aspas. Na presente sentença, em momento algum, foi dado conotação ou foi dado atenção ao depoimento do conselheiro Flávio. O conselheiro Flávio, abre aspas, em seu depoimento informa, quando perguntado, o que aconteceu no bloco Pomord? Não tenho nada a dizer à senhora. Não tinha três adolescentes ingerindo bebida alcoólica? Eu não vi isso acontecer. Eu desconheço dos fatos. Isso, excelências, é o conselheiro Flávio informando em seu testemunho. A presente representação foi clara em afirmar que o conselheiro Flávio é que verificou os três adolescentes ingerindo bebida alcoólica. E o mesmo testou para bebida alcoólica. O mesmo chega em juízo e afirma que desconhece tais fatos. Ao ser perguntado, Ivone e Ana Lourdes, elas mostraram o relatório para o senhor? Esse aqui, negativo. O relatório é o relatório que foi embasado em que apenas duas conselheiras tutelares, no carnaval, diga-se de passagem, foram cinco conselheiras que participaram do carnaval por um todo, nas cinco noites de carnaval. Sendo que o relatório só foram, só duas conselheiras é que assinaram, ou seja, Dona Ivone e Dona Ana Lourdes. Por que, então, o senhor Flávio não assinou o presente relatório? A resposta é simples. O relatório não foi assinado por o senhor Flávio porque o presente fato não ocorreu, como mesmo afirmou em seu testemunho. Não podemos aceitar que um coluio realizado entre inimigos políticos da administração, que hoje, atualmente, ainda está, porque ganhou-se frente à reeleição ano passado. Não podemos aceitar que conselheiros tutelares forjam um relatório sem que todos tenham anuência ou concordado com determinado relatório, encaminha-se ao Ministério Público, o Ministério Público oferece a presente representação, informando que uma pessoa, um conselheiro tutelar, verificou que é bebida alcoólica, e o mesmo informa que não é bebida alcoólica. Então nós temos um fato, nós temos uma prova contundente? Temos depoimento do senhor Flávio. Temos também a inconsistência do depoimento da conselheira Ana Lourdes, bem como da conselheira Ivone, em que a conselheira Ana Lourdes informa que foi a conselheira Ivone é que experimentou a bebida alcoólica, em contrapartida nós temos a conselheira Ivone informando que foi o senhor Flávio que ingeriu a bebida alcoólica e presenciou os menores. Voltando novamente. O conselheiro Flávio informa que ele não estava presente no momento, que não viu e não experimentou a bebida alcoólica.
O que me resta estranheza é que na sentença, em momento algum, foi colocado, ovacionado, ou sequer descrito o que o conselheiro Flávio, que entendemos ser a principal peça do presente processo, não foi mencionado. Informamos ainda, até pelo princípio da razoabilidade, e aí puxamos um pouco do direito penal, princípio do indúbio pro réu. Ora, se o Ministério Público informa que conselheiros tutelares verificaram que existe bebida alcoólica dentro do... Então vamos verificar. Existe realmente, dentro do processo, um conselheiro fala que não viu e dois conselheiros falaram que viram. Existe dúvida. Ok. Todos os procedimentos pela Prefeitura Municipal, bem como pela Comissão do Carnaval 2014, foram oferidas? Conforme documento, sim. Foram feitas reuniões com Polícia Militar, está devidamente comprovado com o Ministério Público, está devidamente comprovado que no presente local havia seguranças contratados, haviam representantes de todos os órgãos e todos os conselhos municipais da criança e do adolescente. Então, se formos analisar a base de tudo que está aqui, temos que ter a seguinte noção de quê? De que foi uma armação. E suplicamos a esse egrégio tribunal para que reforme essa sentença, uma vez que em momento algum foi mencionado qualquer pessoal da comissão. Ou foi mencionado que realmente isso aqui existiu. Não houve boletim de ocorrência realizado. Ora, se eu sou conselheiro tutelar, peguei três menores ingerindo bebida alcoólica, é óbvio que eu tenho que fazer um boletim de ocorrência. Porque não é só a comissão que é responsável pelo evento do carnaval. Os pais também são responsáveis. E isso está no estatuto do ECA. Então, para não me delongar mais, solicitamos a esse tribunal a reforma completa dessa sentença. E se por uma eventualidade, e isso eu falo com bastante propriedade, que reveja a questão do absurdo de 48 salários mínimos. Nós estamos falando de pessoas que trabalharam, que deram seu tempo, seu trabalho, seu zelo nesse carnaval. Esse carnaval não teve nenhuma irregularidade. E isso foi comprovado pelas testemunhas, onde comprovaram que, eventualmente, se fosse, esse foi o único evento. Foram mais de 5 mil pessoas no carnaval, excelências. E não pode um evento forjado macular a imagem de todos aqueles que trabalharam com zelo e com dignidade para que o mesmo fosse feito uma festa cultural como se deve ser feito. Obrigado, boa tarde a todos. Obrigado, excelência. Antes de adentrar o mérito, convém salientar que ambas as preliminares com ele se confundem e com ele serão analisadas. Pois bem, depreende-se dos autos que efetivamente o Conselho Tutelar da Criança e do Adolescente do município de Dom Aquino, representado pelas conselheiras Ivone Brandão Miranda e Ana Lourdes Coutinho Bezerra, constataram irregularidades no bloco Pó-Morde, consistentes na injeção de bebida alcoólica por menores. Consta no relatório os seguintes termos, aspas, fiscalizamos as concentrações dos blocos carnavalescos, só encontramos irregularidades no bloco Pó-Morde, como muitos adolescentes e crianças dentro da concentração, informamos que eles não poderiam estar ali, mesmo assim permaneceram. Chegamos em alguns momentos de surpresa e flagramos os menores Pedro, Adriano e Claudemir Júnior, nascido em 1/11/98, na cidade de Dom Aquino, filho de Glauceni e Pereira dos Santos, você tem aqui a filiação deles, com bebidas alcoólicas, tanto que o conselheiro Flávio tomou o copo de suas mãos e foi constatado que era bebida alcoólica. Desde a primeira noite, a conselheira Ivone pediu para ser avisado no palco que os menores de 16 anos não podia permanecer no local. Só podia permanecer os maiores de 16 anos com seus responsáveis. O conselheiro Dionei questionou a esta decisão
pois o mesmo teria colocado muitos menores para dentro e os mesmos não queriam ir embora, tanto que permanecer no local até o término do evento, pois estávamos preocupados com a quantidade de menores que estava... Isso aqui é literal transcrição do relatório. Estava no local, pedimos para fazer este aviso para evitar problemas maiores. Devido a esse aviso, e com a ajuda da Polícia Militar e os seguranças do evento, e juntamente com o Juizado de Menores, o senhor Edivan Almeida Torres, tivemos isso em nossos serviços, pois não constatamos nenhum caso gravíssimo. Fecho aspas. Com base nisso, o Ministério Público representou os órgãos apelantes em razão do dever de fiscalizar e diligenciar os espaços e estabelecimentos comerciais que funcionavam no local para impedir que as irregularidades ocorressem. Portanto, não procede a alegação de que não há qualquer documento que comprove ou embase os argumentos de que tenha dado causa à suposta irregularidade no bloco Pomorde, decorrente da presença de várias crianças e adolescentes participando da concentração e ingerindo bebida alcoólica. Ora, o relatório confeccionado pelo Conselho Tutelar foi assinado por duas conselheiras e não é o fato de faltar a assinatura do conselheiro Flávio Alves Gonçalves que o desqualifica, sobretudo porque os relatórios são revestidos de presunção de veracidade. Trago nesse sentido um julgado da relatoria de sua excelência, o desembargador Sebastião de Moraes Filho, que diz o seguinte: apelação civil, infração administrativa, venda de bebida alcoólica a adolescente, auto de infração que atesta a presença de adolescentes no estabelecimento comercial ingerindo bebida alcoólica, responsabilidade configurada, presunção de veracidade, sentença mantida, recurso desprovido. Tem outro aqui também da relatoria do desembargador Dirceu dos Santos e continua: não há qualquer cerceamento de defesa constatado, eis que, havendo elementos que demonstrem a possibilidade de julgamento, o magistrado pode dispensar a auditiva de testemunhas, até mesmo de partes. E, nesse contexto, a sentença muito bem dispôs sobre a infração administrativa prevista no artigo 258 do ECA, bem como a tipificação condizente aos responsáveis pelo evento em questão, que não atenderam à legislação específica sobre a matéria, bem como a portaria do Juízo da Infância e Juventude da comarca. Em razão de tais circunstâncias, não se pode permitir que crianças e adolescentes ingiram bebidas alcoólicas em estabelecimentos comerciais, eventos, shows, etc., de modo que a infringência da norma a esse respeito acarrete a imposição de multa, a qual se encontra discriminada no artigo 258 do Estatuto da Criança e do Adolescente, mais conhecido como ECA, para conhecimento dos senhores estudantes de direito. A esse respeito, eu trago uma jurisprudência da relatoria, um julgado da relatoria de sua excelência, o desembargador João Ferreira. Apelação civil, ação de infração, injeção de bebida alcoólica por adolescente no interior do estabelecimento comercial, aplicação de multa com base no artigo 258 do ECA, substituição por pena de advertência ou prestação de serviços, impossibilidade, recurso desprovido. E continua: no que diz respeito à alegação da existência de conluio entre as conselheiras, sendo a senhora Ivone e a senhora Ana Lourdes Coutinho Bezerra, que, diga-se de passagem, é pré-candidata, isso aqui está entre aspas, então vou lá, conluio entre as conselheiras, sendo a senhora Ivone e a senhora Ana Lourdes Coutinho Bezerra, que, diga-se de passagem, é pré-candidata à Prefeitura Municipal de Dom Aquino e inimiga política da atual administração, tanto que essas foram as únicas que fizeram o suposto relato e, mesmo assim, entram em contradição conforme depoimentos, o que deixa claro a mácula de tentar prejudicar os requeridos. Fecho aspas. Não há qualquer elemento que demonstre tal situação, que também sequer foi aventada, de modo que não deve ser considerada. Nesse contexto, tem-se que o documento, relatório confeccionado pelo Conselho Tutelar, a meu viso, não experimenta nenhuma nulidade, nenhuma mácula quando confrontado com os demais elementos de prova, registrando-se que não é fato de não estarem afixadas as assinaturas de todos os conselheiros que trabalharam no evento, que desnatura o documento. Também cai por terra a argumentação de que devia ter sido acionada a polícia após ter aberto o boletim de ocorrência,
uma vez que as próprias conselheiras alegaram em audiência que a Polícia Militar, que abordou os menores com a bebida alcoólica, as encaminhou ao Conselho Tutelar, que constatou efetivamente que a bebida apreendida era alcoólica. Desse modo, correta a sentença que concluiu pela procedência do procedimento, em vista a suficiência dos documentos de folhas 2/6, 7/8 e 9/11, culminando por condenar os apelantes ao pagamento da pena de multa equivalente a 48 salários mínimos, sendo 3 para cada um deles, etc., etc. E concluo, ante o exposto e em consonância com o parecer ministerial, nego o provimento do recurso, mantendo inalterada a sentença recorrida. É como voto, como vota a sua excelência, a desembargadora Maria Helena? Senhor presidente, eu não sei se acompanhei bem o voto de vossa excelência, mas não obstante o fato de a conselheira tutelar gozar de fé pública, eu ouvi, salvo o melhor juízo, que ela também, além de conselheira tutelar, seria candidata. Isso é uma alegação que não tem. Não houve comprovação do fato. Permiso, eu não vi. Só não quer pedir vista? Não. Não? Não, não quero pedir vista, porque essa era a única coisa que, se Vossa Excelência, que já manuseou os autos, me informa que não há essa comprovação, não tem porque. Sim. Eu acompanho. Eu só queria um esclarecimento. Qual foi o valor da multa aplicada? 48 salários mínimos. Não, eu acho essa multa excessiva, não é nem relativamente excessiva, é absolutamente excessiva, fora de qualquer propósito. Então, eu quero votar, dar provimento ao recurso para reduzir a multa para 5 salários mínimos, autorizado ainda o parcelamento, pagando 1 salário por mês. É só essa retificação que eu faço. Vossa Excelência acompanha? Eu também ia fazer essa observação, também acho que a multa. Enquanto eu acho que não há esse absurdo de exagero, porque dividido por eles, 3 salários mínimos para cada um, eu também não fico apaixonado pelo que eu estou trabalhando, de modo que eu acompanho essa manifestação de Vossa Excelência para dizer que fica dado parcial provimento para redução da multa para 5 salários só? Excelência, só 5? Eram 48 salários, para sendo 3 para cada um. Não, mas 3 salários para cada um redundaria no mesmo. Vamos colocar 5 mesmo, depois. Bom, deram parcial provimento, eu aderi à manifestação para diminuir a multa para 5 salários mínimos, ficando autorizada o parcelamento, de modo que o juízo vai verificar essa questão e parcelar de modo tranquilo. Não perguntei, concorda com a redução? Fica adiado o primeiro da pauta geral em razão da ausência justificada de Sua Excelência o desembargador Rubens, que fora convocado, mas que não pôde comparecer nessa data. João, PJE, é o... Qual que é o número aqui? Esse aqui que aparece primeiro. É o 3. É, mas aqui está escrito também, ó, 3. É o número 3. Vossa Excelência é o relator e tem a palavra. Aqui não é aquela hipótese de sustentação oral, não, né, senhor presidente? Tem pedido?
Não tem nada de sentido. Não, é só preferência. Só pedir preferência, de qualquer sorte, não tem essa discussão. Presidente, é um agravo instrumento interposto por Ivan Mário Fantinel contra a decisão do juiz de lá de Diamantino, que numa ação cautelar inominada, ajuizada contra o agravante por Ricardo Augusto Mendes da Silva, concluiu que as provas demonstram que houve efetivamente a prestação de serviço advocatício por parte do autor ao réu, por sua atuação profissional nos autos do processo tal, e que não se resolveram ainda entre eles as pendências financeiras. E, sendo assim, deferiu o pedido de liminar para decretar a indisponibilidade do imóvel matriculado sobre o tal, bem como a verbação às margens da matrícula do devido imóvel da existência da presente ação, determinando ainda que o agravante apresentasse o instrumento do contrato entabulado com a empresa JSM Martins, Administração Empresarial, em relação à venda do referido imóvel. O agravante expõe que no ano de 2014 realmente contratou o agravado para realizar, o agravado é advogado, para realizar negociação extrajudicial de sua dívida junto ao Banco do Brasil, ajustando com ele o pagamento de 90 mil de honorários, que foram devidamente pagos. Passado alguns dias, foi novamente procurado pelo agravado, que informou que ainda havia um débito de 700 mil a ser liquidado junto ao banco, o que lhe causou estranheza, já que todos os débitos teriam sido negociados, razão pela qual o agravante procurou a advogada que anteriormente o representava, a doutora Aldorema Viana Reginato, que é sogra do recorrido, para que ela esclarecesse a situação, quando então foi informada que as dívidas cobradas estavam prescritas e que nada deveria ser pago. Muito bem. Com base nesse fundamento, prescrição dos débitos, a advogada Aldorema, e não o agravado, propôs uma ação declaratória destinada ao reconhecimento judicial da prescrição dos títulos. Aí tem aqui o número do processo. Ou seja, jamais o agravante otorgou qualquer instrumento procuratório ao agravado para que ele atuasse em seu nome a respeito desse caso. Afirma que o agravado, na verdade, pretende se enriquecer ilicitamente e que não estão presentes os requisitos que autorizam a tutela de urgência, especialmente a exibição de documentos, porque é ausente prova da contratação com o advogado, ainda da pactuação dos honorários pretendidos, já que a obtenção do provimento jurisdicional que lhe foi favorável se deu por meio de outro advogado, a advogada Aldorema Reginato, e que o serviço contratado e executado pelo agravado foi apenas a negociação extrajudicial dos débitos, trabalho pelo qual ele já foi remunerado. Então, ele pede o provimento do recurso para que a decisão seja revogada, etc. Então, em suma, senhor presidente, é esse o relatório. Continua com a palavra. A questão aqui é saber se, no caso, é cabível a adoção da medida preventiva da indisponibilidade de bem imóvel do agravante antes de ser resolvida a questão da existência ou não da contratação alegadamente realizada pelo agravado em favor do agravante. Eis que, segundo se diz, em proveito deste, aquele realizou a resolução de situação problemática específica consistente na renegociação proveitosa da dívida de 700 mil junto ao Banco do Brasil, pelo qual o agravante teria feito pagamento de 90 mil ao agravado, a título de honorários. Bom, eu paro de ler por aqui e passo, doravante, apenas a explicar o caso, porque exatamente já está tudo explicitado o que de fundamental tem. Então, o juiz, há uma ação com os honorários, onde o agravado, Ricardo, advogado, pretende receber dele os honorários referentes a um serviço que ele teria prestado num processo judicial movido contra o Banco do Brasil, onde o devedor obteve a declaração de prescrição dessas dívidas. Bom, o fato decisivo aqui, que me leva a prover esse recurso parcialmente, senhor presidente, é que nesse processo, onde foi decretada a prescrição das dívidas, quem atuou nesse processo representando o agravante foi a doutora Aldorema, que é sogra do Ricardo. Não existe prova. Há uma demonstração documental de que Ricardo, agravado, só ingressou nesse processo após a aprovação da sentença.
se não me engano, após até o trânsito em julgado. De modo que o dever, a obrigação de pagamento de honorários, em razão desse caso, ainda é uma situação nebulosa, que precisa ser esclarecida. Então, por essa razão, eu estou dando provimento parcial ao recurso para excluir a ordem de indisponibilidade, mas deixando apenas a averbada à margem da matrícula a existência da ação. Só nesse parcial. E também autorizando a exibição de documentos. Nada mais. Mas eu estou liberando a indisponibilidade, porque ainda a situação de ser ou não, Ricardo, credor do agravante, ainda é uma situação nebulosa que demanda mais dilação probatória. Eu estou de acordo, Vossa Excelência. Eu queria uma informação. Esse processo é oriundo da comarca de Alto Floresta? Diamantino. Eu acompanho. A unanimidade deram parcial provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Esse aqui tem pedido de suspensão. Ele é o 10 da pauta. Quem está pedindo? Aqui no pedido a Fabinho, o doutor Fabinho, pela unanimidade. Ah, sim. 10 da pauta geral. Sou o relator e há o pedido de preferência com pedido de sustentação oral pela advogada da BMW, é isso? Se eu quiser já somar a tribuna, a senhora fica mais confortável, vai tomando uma água já. Desce. Egrégia Câmara, agravo instrumento interposto por Jorge Maurício Munari Lott Hammer, se foi esse, não foi esse o nome, sobrenome, perdoe-me, contra a decisão proferida nos autos da ação de obrigação de fazer, cumulada com indenização por danos materiais e morais, que indeferiu a antecipação da tutela. O agravante relata que adquiriu uma motocicleta BMW GS 1200 Adventure, pelo valor de R$ 78 mil, e iniciou o sonho de fazer uma viagem com destino à América do Sul, passando pelos países do Paraguai, Chile, Uruguai e Argentina, e retornando pelo extremo sul do país. Entretanto, após a aquisição da moto, no transcurso Cuiabá-Sinop, a buzina da motocicleta queimou. Posteriormente, em 12/12/2015, foi realizada a revisão dos 1000 quilômetros e, passados alguns dias, percebeu um grande vazamento de óleo na motocicleta, sendo constatado por um funcionário da segunda gravada que a tampa do cárter estava aberta. Iniciada a viagem, a motocicleta começou a apresentar problemas tais como barulho estranho no motor, mudança automática e constante no modo de pilotagem e na suspensão traseira, que oscilava constantemente e sem qualquer comando, que procurada a concessionária em Assunção, no Paraguai, o botão ligar-desligar foi trocado pela garantia e os demais foram realizados reparos. Afirma que ao passar pelo deserto do Atacama, a motocicleta voltou a apresentar problemas, barulho no motor e oscilação do modo de pilotagem e na suspensão traseira, e depois rendimento do motor. Em Santiago foram efetuados os reparos. Porém, quando estava na Argentina, a quilometragem da moto atingiu 11 mil quilômetros rodados. O barulho do motor havia aumentado muito e os problemas com a oscilação de modo de pilotagem permaneciam, tendo-se dirigido a Buenos Aires para efetuar revisão. Sem concessionária em Buenos Aires, foi para Porto Alegre, local onde realizou a segunda revisão e recebeu a informação de que o problema estava solucionado. Contudo, ao reiniciar a viagem, percebeu que o problema continuava e o barulho era intenso, de modo que ao chegar à cidade de Florianópolis, procurou concessionária a fim de verificar se podia seguir a viagem. Foi-lhe dito que não havia problema no motor, que ele podia seguir a viagem. Em Joinville, no momento em que ultrapassava a motocicleta, a motocicleta perdeu completamente o rendimento e quase ocorreu um acidente. A motocicleta se encontrava quase em chamas e com muita fumaça. A moto foi transportada guinchada para Florianópolis. Conta que, passado alguns dias, foi informado
de que haveria a necessidade de trocar o motor da motocicleta, uma vez que o original havia fundido, que na data de 24/7/2016, a terceira gravada informou que sua motocicleta havia sido consertada e que estava pronta para ser entregue, que não lhe foi entregue a nota fiscal do novo motor e o novo documento. Em 17/5/2016, o agravante decidiu andar novamente com a motocicleta, voltando para Cuiabá. Entretanto, novamente apresentou problema, sendo necessário rebocar a moto e encaminhá-la para a concessionária daqui. Em 25/5/2016, a segunda gravada entrou em contato com o agravante, informando que a motocicleta estaria disponível para entrega e que todos os problemas haviam sido solucionados. Contudo, até a data de hoje não foi providenciado um novo documento. Adentrando a decisão agravada, assevera que o risco de irreversibilidade não está presente, eis que, com a substituição do bem, a motocicleta que apresentou problema será devolvida para as agravadas, podendo fazer o que bem entender com ela, de tal sorte que a diferença do valor, que deve ficar na casa de R$10 mil a R$20 mil, é inerente ao próprio risco da exploração da atividade, produção e revenda da motocicleta. Ao final, requer a concessão do efeito ativo, concedendo a tutela antecipatória de urgência e ou evidência, determinando a substituição da motocicleta com a devolução desta, com a devolução defeituosa. No mérito, requer a confirmação da liminar de substituição da motocicleta, cassando em definitivo a decisão de primeiro grau que negou a substituição. A liminar foi deferida, determinando a substituição da motocicleta com a devolução da moto defeituosa. Contra razões apresentadas pela GS Comércio de Motos Limitada, folhas 373/383, pelo desprovimento do recurso. Alternativamente, caso do provido, que seja o agravante obrigado a cacionar o juízo. A Top Car Veículos S.A. apresentou resposta pelo desprovimento do recurso. Os embargos de declaração foram rejeitados. Nas contrarrazões, a BMW Brasil se manifesta pelo desprovimento. Sobreveio o pedido de revogação da tutela antecipada, que foi definido parcialmente somente para condicionar a substituição da motocicleta à prestação de caução do valor de R$10 mil. Novos embargos de declaração foram opostos, apresentadas respostas foram rejeitadas. É o relatório. Vossa Excelência tem o prazo regimental para a vossa sustentação. Boa tarde a todos. Ilustre relator, doutor Sebastião Barbosa Farias, doutora Maria Helena Povos, doutor João Ferreira Filho. Me sinto numa situação delicada, né, porque venho me manifestar contrária à antecipação da tutela recursal, com todo o respeito, então me dirijo aqui contrária à decisão antecipatória da tutela recursal, que concedeu o efeito ativo para o fim de já determinar inicialmente no exame superficial da questão e sem a realização de perícia, a entrega de uma motocicleta nova ao autor. Em sede de pedido de reconsideração, nós cumprimos a liminar, entregamos uma motocicleta, atendemos ao determinado pelo ilustre relator e entregamos uma motocicleta. A motocicleta do autor era 2015, com 17 mil quilômetros percorridos, e nós entregamos uma motocicleta 2016, com 2.500 quilômetros percorridos. O agravante entendeu que não seria o caso, não seria uma motocicleta nova. Essa motocicleta se recusou a retirar, ocasião em que nós, então, embargamos para que ficasse clara a decisão, para que não houvesse nenhuma imposição de multa em relação a isso, determinando-se, assim, então, a entrega de uma motocicleta zero quilômetros. Imediatamente a prestação de caução pelo agravante, nós disponibilizamos uma motocicleta zero quilômetros, sendo obrigado a faturar essa motocicleta. Por tal razão é que nós viemos aqui pedir a seja revogada essa antecipação de tutela recursal e, por consequência, também negado o provimento ao agravo do autor por conta da ausência dos requisitos para o preenchimento da concessão da tutela de urgência.
assertivamente indeferida pelo juiz de primeira instância. Isso porque, alguns detalhes, não obstante o agravante a todo momento relate várias passagens de alguns ajustes que foram necessários, é importante deixar claro, e isso já corrobora a nossa linha, de que inexiste a probabilidade do direito, no sentido de que o autor percorreu, né, conforme consta num laudo de uma empresa de engenharia séria reconhecida no mercado, nós juntamos junto à nossa contraminuta de agravo, o autor, quando decidiu fazer a viagem para a América do Sul e pelo deserto do Atacama, que inclusive o próprio autor menciona, que é um trecho sinuoso, que é um trecho sinuoso para se percorrer, ele percorreu do dia 28 de fevereiro, 25 de fevereiro a 28 de março, 13 mil quilômetros com a motocicleta. Então, o laudo que nós juntamos com a contraminuta para demonstrar a inexistência dessa probabilidade do direito e da ausência de absoluta verossimilhança nas alegações, comprova que o que gerou a necessidade, o que gerou o fato de fundir o motor e o que gerou a necessidade de substituição do motor foi simplesmente o fato do autor percorrer 13 mil quilômetros em um mês, em apenas um mês, quilometragem essa que geralmente um veículo percorre em um ano, né, foi percorrido em um mês pelo deserto do Atacama e pela América do Sul. E nesses 13 mil quilômetros que ele esteve nas estradas, ele ultrapassou em 3 mil quilômetros as manutenções ali devidas. Não obstante o autor alegue que Buenos Aires não havia, a concessionária estaria fechada, competia ao autor, claro, numa viagem de tamanha distância, inclusive percorrendo 13 mil quilômetros em um mês, se certificar de onde ali existiriam concessionárias para que ele pudesse realizar uma manutenção dentro do prazo e que não perdesse, né, não gerasse nenhum problema. Porque o fato de não realizar a manutenção no prazo influencia no desgaste prematuro de inúmeros pontos, principalmente a questão do óleo, né, o que gerou o motor que foi fundido. O veículo foi imediatamente identificado a necessidade de substituição do motor, como os senhores podem notar, foi atendido em todas as circunstâncias, o motor foi trocado, a questão da documentação regularizada dependia do autor, isso nas contraminutas e nas defesas, isso está claro, dependia do autor, foi-lhe entregue a documentação necessária e se dirigir ao DETRAN competia ao próprio autor. Então, por este ponto, nós estamos, né, destacando que, pela análise perfuntória do direito que o agravante pretende, de se ver uma motocicleta nova, zero quilômetros, mesmo a dele já tendo alcançado mais de 17 mil quilômetros, inclusive depois da substituição do motor, ele ainda percorreu mais. Hoje a motocicleta, quando da realização da análise para apresentarmos a contraminuta de agravo, já contava com mais de 17 mil quilômetros. O que demonstra que a motocicleta pode sim, não está inadequada, não está aí própria ao uso, inclusive está à disposição do autor para retirada desde maio de 2016, né, e após a questão da documentação. O autor simplesmente abandonou a sua motocicleta. Ademais, ele não teria conseguido percorrer ida e volta ao deserto do Atacama se a motocicleta realmente estivesse imprópria e inadequada ao uso. Além disso, nós atestamos, né, pelo laudo juntado, que em outubro de 2016, data em que foi realizada, ela encontra-se em perfeitas condições de uso. E o que ele alega ali de algumas manchas, ou que o escapamento estava danificado, alega-se que ele levou para um lava rápido, comprova-se que ele foi num lava rápido, que aplicou um produto específico que deve ser misturado em água, mas que foi aplicado direto decorrendo das manchas. Logo, demonstrado que não há evidências da probabilidade do direito. E por conta da ausência de evidências da probabilidade do direito, é que, com o respeito devido ao seu entendimento, nós estamos pedindo a revogação da tutela antecipada recursal, negado o provimento ao agravo. Ademais, inexiste risco de dano do resultado final do processo com a manutenção, com a concessão da tutela recursal, porque, inclusive, acreditamos que a manutenção da antecipação da tutela recursal pode prejudicar, inclusive, o agravante, porque, ao final da demanda, sendo a ação julgada improcedente, o próprio agravante vai ter que devolver a motocicleta a zero quilômetros, pagar uma quantia equivalente ao que seria uma motocicleta a zero quilômetros hoje e retirar a sua motocicleta que foi abandonada na concessionária em tamanho desuso, porque a motocicleta está parada há mais de um ano
em desuso, sem, sofrendo os desgastes do tempo e os desgastes do desuso, que todos sabem que comprometem qualquer bem, né? O bem ele precisa ser sempre ligado, recorrer a questões de óleo. O óleo pode estar ali sofrendo algum problema. Então, o próprio agravante com a manutenção da antecipação da tutela recursal, com o deferimento da tutela de urgência, pode ser prejudicado. Por conta disso, é que nós insistimos que a irreversibilidade é patente e prejudica o próprio agravante. Caberia uma tutela de urgência nesse sentido, caso houvesse realmente um risco do resultado útil do processo, como ocorre nos casos de plano de saúde, que se não deferida a realização de uma cirurgia de emergência por conta de uma negativa de cobertura, obviamente o agravante poderia vir a falecer, ou a retirada de produtos do mercado que podem, né, gerar uma contaminação. Então, nesses casos, em resultado que influenciaria no resultado útil do processo, influenciaria a demanda, certamente a tutela de urgência tem cabimento. Mas, nesse caso, nós estamos insistindo com respeito ao ilustre relator no sentido da inexistência dos requisitos para concessão da tutela de urgência, requerendo a revogação da antecipação da tutela recursal, seja negado o provimento ao agravo de instrumento e mantida a decisão de primeira instância de folha 180 e 184. Muito obrigada. Obrigado, Excelência. Inicialmente, registro que a questão recursal cinge-se apenas na análise do acerto ou desacerto da decisão recorrida, sob pena de adentrarmos o mérito da causa. Por bem, aí eu trago para a documentação o artigo 300 do novo Código de Processo Civil, que todos nós temos conhecimento de seus parágrafos, e digo, registro que a probabilidade do direito previsto na norma que autoriza o emprego da técnica antecipatória para a tutela dos direitos é a probabilidade lógica, ou seja, que é aquele que surge da confrontação das alegações e das provas com os elementos disponíveis nos autos, sendo provável a hipótese que encontra maior grau de confirmação e menor grau de refutação desses elementos. O juiz tem que se convencer de que o direito é provável para conceder a tutela. Novo Código de Processo Civil, comentado, Luiz Marinoni, Sérgio Arenhardt e Daniel Mitriero, 2015, página 306, da tutela de urgência. Continuo. Nesse aspecto, o agravante conseguiu demonstrar a ocorrência de uma sequência de problemas, dos mais comuns como troca de buzina, botão de liga e desliga, até problemas mais graves, falhas no motor e a necessidade de troca do motor. Pelos últimos problemas, a motocicleta foi entregue ao agravante depois de decorrido o prazo de 30 dias, sem nenhuma informação quanto à troca do motor e diagnóstico de como tudo ocorreu. Com efeito, é de fácil constatação que, por diversas vezes, o agravante levou a motocicleta para conserto em razão dos sucessivos problemas apresentados que, aparentemente, não cessaram de maneira definitiva no prazo de 30 dias previsto no artigo 18 do CDC, e que certamente dificultaram a adequada utilização e reduziram o valor com a troca do motor. Aliás, não se pode negar que a quantidade de problemas realizados não é razoável em uma motocicleta zero quilômetro, com pouco tempo de uso, pelo qual foi pago o valor expressivo de R$ 78 mil. Reais. Quanto ao perigo, não se pode negar que a gravidade dos defeitos apresentados, inclusive problemas no motor, que veio a perder rendimento, colocando em risco a vida e a integridade física do agravante e sua família. Além disso, sequer o agravante tem conhecimento do diagnóstico completo da motocicleta. A esse respeito, eu trago, mutatis mutandis, digo aqui, uma jurisprudência de Minas Gerais. E digo, anoto ainda que, a respeito da matéria, em caso semelhante, participei da votação do recurso de agravo de instrumento 89.423 de 2015, na qual, na condição de segundo vogal, acompanhei o voto da relatora à época, doutora Helena Maria Bezerra Ramos, juntamente com o desembargador João Ferreira Filho, primeiro vogal, e a emenda foi a seguinte: agravo de instrumento, ação de obrigação de fazer, aquisição de veículo zero quilômetro, apresentação de defeitos sucessivos, antecipação de tutela deferida para determinar a substituição do automóvel com defeitos, presença dos requisitos previstos no artigo 273 do CPC e do artigo 18 do CDC, ausência de perigo que mora inverso, decisão mantida e recurso desprovido.
Também nos autos do RAI 42.871 de 2014, acompanhei o relator desembargador João Ferreira Filho, no sentido de que, demonstrado o defeito que torna o automóvel impróprio para o fim a que se destina, ou demonstrado que esse não foi sanado pelo fabricante, no prazo máximo de 30 dias, o deferimento do pedido de antecipação da tutela para determinar a substituição do veículo por outro similar, sob pena de multa, é medida que se impõe. Digo, quanto ao risco de irreversibilidade mencionado pelo juiz, a qual tenho que, conforme já mencionado, não há prova nos autos de que, caso o vencido agravante, não possa arcar com as perdas e danos ocasionados agravado. Aliás, o juízo se encontra calcionado pelo valor de R$10.000 e a agravante está de posse da motocicleta substituída, que diz estar em perfeito estado, podendo colocá-la à venda, comprovando-se o valor. Mantenho, pois, a liminar concedida de substituição com aplicação de multa em caso de descumprimento e o deferimento parcial do pedido de reconsideração que determinou a caução. Ante o exposto, dou provimento ao recurso para reformar a decisão atacada, para deferir a tutela de urgência para o fim de determinar a substituição da motocicleta defeituosa por outra com as mesmas características. É como voto. Como vota sua excelência, a desembargadora Maria Helena? A unanimidade deram o provimento ao recurso. Nós temos do voto do relator. Obrigada. Desembargador João. Só preferência? Só, né? O que isso aqui é grave? Só preferência, desembargador João. O 6 da pauta geral. Senhor presidente, nesse caso aqui, é o instrumento interposto por Ronaldo Zanon contra a decisão que nos autos da ação cautelar proposta contra pela Cooperativa de Crédito Livre, Sicred, deferiu o pedido autorizando o arresto e remoção de 17.500 sacas de soja perante o requerido ou perante terceira pessoa que lhe sirva de depositário, os quais se encontram depositados no armazém da empresa Bung Alimentos. O agravante diz que a adesão agravada foi deferida sem a averiguação dos requisitos necessários para sua concessão, pois é inverídica a afirmação de que teria premeditadamente colhido os grãos da safra passada e da atual e os desviado para o local incerto. Até porque, aliás, não há um mínimo indício probatório que confirme essa alegação, ou ainda que possa pelo menos sugerir seu desinteresse em pagar a dívida. Afirma ainda que o pedido de arresto recaiu sobre quantia absurdamente superior àquela necessária à garantia do pagamento, pois 17.500 sacas de soja, ao preço médio praticado durante a safra, a semana em que foi deferida a medida cautelar, corresponde a 1.400.000, valor muito superior aos R$455.000 da dívida. De modo que pede provimento do recurso, inclusive, para reduzir, na pior hipótese, o valor da constituição. Contra razões florestais é o relatório. Tem pedido, não? Doutora, aqui não consta que a senhora teria pedido, não, além da preferência, para sustentação oral. Sim. Mas eu não vou obstar a vossa manifestação, e a senhora tem o prazo regimental para a sustentação. Ok. Cumprimento o excelentíssimo desembargador, o relator Dr. João Ferreira, o desembargador Sebastião Barbosa, a desembargadora Maria Helena, os demais presentes nesse plenário. O agravo de instrumento foi interposto pelo Ronaldo Zanon, hora agravante, para combater a decisão do juiz de primeiro grau, que deferiu em sede liminar, a tutela de urgência, o arresto de 17.500 sacas de soja. O agravante alega que não há indícios de que ele tenha desviado a safra de 2014 e que o valor do arresto supera o valor dos R$ 455 mil, que é o valor que foi proposta a ação em junho de 2016, e que não estão presentes os requisitos jurídicos para a concessão da medida liminar.
Ele requereu a suspensão da liminar e, alternativamente, o arresto somente da quantia suficiente para garantir a execução. Não há no processo razões para suspender a liminar, nem sequer reduzir a quantidade de grãos arrestados. A cautelar vem instruída do título executivo B200, o título de crédito rural pignoratício, de folha 190 a 194, também veio com a ficha gráfica e as certidões de penhora. Esse título ele foi objeto de um acordo realizado entre a cooperativa, o agravante e o avalista do agravante, e englobou diversos títulos que já estavam vencidos. E devemos ressaltar aqui que foram praticados juros abaixo do mercado para esse acordo. O título foi dividido em 4 parcelas, ele deixou de adimplir a terceira e desviou a soja, e a quarta teria evidências que ele ia desviar a soja também. Tanto é que depositou na Bung Alimentos S.A. A cooperativa monitorou a soja 2015-2016, constatou que ele havia depositado nessa empresa em querência e solicitou a cautelar de arresto, a qual foi deferida. Estavam presentes para a cautelar de arresto a fumaça do bom direito, tendo em vista a existência da dívida líquida certa e exigível pelo contrato, o desvio da produção ocorrida na safra anterior, 2014-2015, e a tentativa de ocultação dos grãos em 2015 e 2016. Também estavam presentes a iminência da insolvência, já que a terceira parcela foi vencida e não foi paga, o risco de desaparecimento do produto e a não quitação da quarta parcela também. A cooperativa também garantiu a cautelar com um imóvel, calcionou o imóvel, para que, se houvesse improcedência da execução, não houvesse danos ao agravante. Quanto à alegação do valor dos grãos arrestados ser superior, cabe ressaltar que trata-se de commodity, de soja. O valor varia conforme o mercado, tanto é que a saca, quando foi arrestada, estava em R$ 82,00 e, atualmente, ela está, nesta semana, R$ 52,00. Então, é medida que deve ser mantida a medida. Desse modo, não há que se falar em suspensão da liminar, que já foi indeferida em sede de cognação sumária pelo relator, tampouco a reforma da decisão do juiz de piso, tendo em vista que condiz com o ordenamento jurídico vigente, com o conjunto probatório e para obter a garantia da satisfação dos débitos e os encargos moratórios e contratuais devem prevalecer, bem como as garantias contratuais. Por fim, a agravada requer que seja julgado desprovido o presente recurso, mantendo intocável a decisão que deferiu a tutela cautelar antecedente. Devolvo a palavra aos desembargadores. Muito obrigado, excelência. A palavra retorna ao relator. Senhor presidente, eu não vou nem me alongar, porque ela já esgotou praticamente tudo que poderia ser dito a respeito. É exatamente isso. A dívida está totalmente comprovada. Há realmente demonstração consistente que o soja na Bung é o soja oriundo dessas plantações. Não há esse excesso que ele alega, nem sequer cabe, portanto, a redução da construção. Uhum. Então, eu estou ratificando a decisão do juiz e desprovendo o recurso. Desprovendo. Estou de acordo, Vossa Excelência. A unanimidade, desprover o recurso, nós temos do voto do relator. 52 da pauta geral de minha relatoria é o embargo de declaração, tendo como embargante JBS S.A., e como embargada Cooperativa Agroindustrial dos Produtores Rurais de Feliz Natal, Cooper Feliz. Já adianto ao advogado que ele poderá fazer a sustentação oral, porque se trata de embargos infringentes, de modo que é perfeitamente possível a sustentação. Se quiser assomar a tribuna, fique à vontade. Trata-se de recurso de embargos de declaração, interposto por JBS S.A. contra o acordo de folhas 274/279, exarado dos autos do recurso de apelação civil, cuja decisão da Igreja Primeira Câmara Civil é a seguinte: recurso da JBS desprovido, recurso da Cooperativa Agroindustrial dos Produtores Rurais de Feliz Natal, parcialmente provido, decisão unânime. Em síntese,
o embargante alega a ocorrência de omissão e contradição, eis que a fundamentação ignorou completamente a realidade das provas, não houve a detida análise no que foi declarado pelo senhor tabelião, pois se houvesse esta análise, poderia ter havido mais tais arguições que destoam na realidade das provas juntadas. Fecho aspas. Defende que nos autos há prova documental e dotada de fé pública que prova ter havido sim a tentativa de intimação pessoal da embargada. Aponta a decisão do colegiado Superior Tribunal de Justiça em caso idêntico e em recurso contrário com o decidido no acordo. Menciona o artigo 15 da Lei 9.492 de 97, pré-questiona a matéria ventilada para fim de eventual interposição de recursos destinados aos tribunais superiores. Requer o acolhimento desses embargos para o fim de sanar os vícios nele contidos, declarando-se integralmente válidos os protestos e perfeita a execução em razão de seu regular andamento. É o relatório e concedo a palavra à Vossa Excelência para a sustentação oral. Obrigado, doutor presidente. Também relator, desembargador Sebastião Barbosa Farias. Desembargadores e desembargadoras pertencentes a esta Câmara, senhores presentes, boa tarde. Antes de mais nada, obrigado pela oportunidade de estar aqui, poder defender meu cliente perante Vossas Excelências. Recordando um pouquinho a história desse caso, nada mais é do que iniciou-se numa execução de título extrajudicial, pautada em duplicata mercantil sem aceite, cobrando mais de R$500 mil, mais de R$500 mil, em face do embargado. Embasaram essa execução as duplicatas vencidas e não pagas, ou as notas fiscais, comprovante de entrega de mercadorias e os instrumentos de protestos. Citada pessoalmente a embargada, essa opôs embargos à execução, e esses embargos inicialmente foram completamente rejeitados, ou seja, inicialmente o juiz Aquó confirmou que sim, a embargada é devedora da embargante em mais de R$500 mil. Posteriormente, a embargada intentou embargos de declaração tão somente alegando, nada provando, que os instrumentos de protesto que guarneceram a exordial executiva não estavam aptos a guarnecerem essa execução, porque elas foram a ponte do protesto, foi feito de forma editalícia, e por supostamente ela ter uma sede funcional, que essa citação deveria, essa intimação deveria ter sido feita pessoalmente. O juiz Aquó, então, mesmo sem ter nenhuma prova dessa alegação, acolheu esses embargos de declaração e reverteu completamente a sentença inicialmente arbitrada. Então, a embargante fez o quê? Fez o trabalho que a embargada deveria ter feito. Nós, embargantes, fomos até o cartório de protesto de títulos local e fomos entender o porquê que esses apontes foram feitos de forma editalícia. E, para nossa surpresa, o tabelião confirmou que ele foi pessoalmente até a sede da embargada para tentar fazer os apontes de forma pessoal, e a embargada recusou o recebimento dessas intimações dos apontes. Ela recusando, nada mais coube ao tabelião se não proceder à intimação do aponte de forma editalícia. Cumpriu com o que era devido o senhor tabelião. Não só cumpriu, como ele fez essa declaração de forma escrita e juntamos aos autos essa declaração. Mesmo com essa prova escancarada, o juiz Aquó preferiu manter a nova sentença arbitrada. E foi então que ingressamos com recurso de apelação. Só que, com todo o respeito, excelência, entendemos que o acórdão desse recurso de apelação não entendeu exatamente o que aconteceu nesse processo. Tanto que, na própria ementa do acórdão, ora é tratado sobre a intimação do aponte, ora é tratado sobre a citação pessoal em ação executiva. Lembramos que a citação pessoal da ação executiva ocorreu sim, mas em nenhum momento ele é objeto dos recursos apontados. Depois, Vossa Excelência também atesta que houve vício de natureza formal dos instrumentos de protestos por falta de prova e tentativa de intimação pessoal. Ocorre que essas provas houveram sim, estão juntadas nos autos. Que provas são essas? É a declaração escrita do tabelião. Ora, se a declaração escrita do tabelião, dotado de fé pública, não é prova suficiente dele declarando que foi pessoalmente no local tentar fazer essa citação, que outra prova mais
fiel do que essa. Há pouco tivemos ali uma sustentação, um outro processo, onde o laudo de um conselheiro tutelar foi tido como fé pública. Se um conselheiro tutelar tem fé pública, um tabelião concursado que segue toda uma legislação própria não tem fé pública? Depois também, nas folhas 7 e 8 do acórdão hora embargado, os acórdãos apontados foram referentes à citação de ação executiva, o que mais uma vez eu reforço que não é o caso. O nosso caso é sim focado na validade da intimação por edital dos apontes do instrumento de protesto. Não é de hoje que os grandes espertalhões do nosso país, devedores, tentam se ocultar as suas obrigações. Tanto que é constante as fugas, as citações de ações judiciais e também as fugas, as intimações dos apontes de protesto. Por isso que a Lei 9.492 de 97, a lei que rege os cartórios de protesto de títulos, em seu artigo 15, reforça que, havendo a resistência na intimação da pessoal do aponte, cabe sim ao tabelião realizar essa intimação por edital. E é isso que provamos nos autos. Mais uma vez, excelências, nós temos que, na Lei das Duplicatas, em seu artigo 15, inciso 2, existem quatro pré-requisitos para a execução de títulos executivos extrajudiciais. Que a duplicata vencida e não paga, a nota fiscal, comprovante de entrega de mercadorias e um instrumento de protesto. A própria Lei da Duplicata não faz nenhuma ressalva sobre instrumento de protestos com citação pessoal, citação editalícia ou citação por correio. Ela fala tão somente de instrumento de protesto. Por quê? Presume-se que se um tabelião regido por uma lei fez um instrumento de protesto, é porque ele cumpriu todos os procedimentos que a lei o manda fazer, né? Porque ele é dotado de fé pública. Por fim, aos desembargadores, apelando pelo bom senso, se pegarmos os mesmos títulos que estão juntados na exordial executiva e ingressarmos com uma nova ação de execução e cautelarmente ou preventivamente anexarmos nessa nova execução essa declaração do tabelião, teremos uma nova execução totalmente válida. Então, por que não validar esses mesmos títulos nestes autos? Pelo princípio da economia e celeridade processual. Muito obrigado. Obrigado, excelência. Eu vou adiar por mais uma sessão, desembargador João, desembargadora Maria Helena, para revisitar os autos e, em respeito até os argumentos expendidos da tribuna por sua excelência, o advogado da JBS, de modo que fica para a próxima semana, eu posso manter, como posso voltar atrás, mas em respeito a vossa atuação, eu vou revisitar, inclusive, ouvindo o áudio para que nós possamos fazer justiça ou não, porque em tentando fazer justiça, a gente pode cometer injustiça. Então, quem trabalha sempre pode cometer falhas. Para evitar isso é que eu vou revisitar os autos. Obrigado, senhor. Senhor presidente, muito obrigado. Sua postura é que me dará esperança na justiça. Muito obrigado. Adiada a conclusão em fase do pedido de vista do próprio relator. Desembargador João, é um da pauta, PJE. PJE, desembargador João, o 1. Agravante Luciano Aquino de Faria. E Cooperativa de Crédito dos Médicos Profissionais de Saúde e Empresário de Mato Grosso. Tendes a palavra. Agravo subimento de imposto posicionado aqui em Faria contra uma decisão do juiz lá de Sinop. Do agravante, exato. Importante nós termos áudio
no hall ali, é bom a presença mesmo, né? Claro, sem dúvida. A palavra retorna a Vossa Excelência, que a desembargadora já se encontra presente. Certo. É um agravamento interposto por Luciano Aquino de Faria contra a decisão do juiz da primeira vara lá de Sinop, que numa ação revisão de contrato bancário com pedido de provisória, ajuizada por ele, Luciano, devedor, contra a Unicred, indeferiu o pedido de antecipação da tutela formulado por ele para que fosse autorizado o depósito judicial do valor incontroverso das prestações vencidas e vincendas referentes a 3 cédulas de crédito bancário, uma de 500 mil, outra de 600 mil e outra de 1 milhão de reais, para que, com isso, fosse afastado os efeitos da mora, assegurando, inclusive, a manutenção do imóvel alienado fiduciariamente. É aquele procedimento que os devedores fazem. O agravante sustenta que, considerando a redação do artigo 330 do novo CPC, tem direito a pagar à cooperativa apenas o valor incontroverso, e em caso de negativa da credora, tem o direito de depositar a quantia em juízo, em ambos os casos, independentemente do afastamento dos efeitos da mora. Eu recebi o agravo, admiti o processamento por instrumento, mas indeferi o pedido de antecipação da pretensão recursal. Contra razões florestais é o relatório. Vossa Excelência tem o prazo regimental para a vossa sustentação oral. Obrigado, doutor. Excelentíssimo senhor doutor, desembargador João Ferreira Filho, excelentíssimo senhor desembargador Sebastião Barbosa de Faria, excelentíssimo senhor doutor desembargadora Maria Helena Povas, a quem saúdo com muita alegria, que durante a tua gestão eu tive a graça e a satisfação de ser inserido na OAB do Mato Grosso. Excelências, o caso em pauta realmente estende alguns anos e é necessário que façamos alguma análise com relação a esses três contratos. O agravante médico estabelecido na cidade de Sinop, há anos mantém relação com a Unicred. Há mais de 10 anos faz a captação de valores, paga assiduamente, sem qualquer intempérie. Ocorre, porém, que em relação a esses três contratos em análise, diante da circunstância em que envolveu a economia nacional, que estendeu a Sinop, passou por um certo momento delicado em sua economia também, e esses contratos que ele vinha já realmente pagando naturalmente, no importe de 500, 600 e 1 milhão de reais, foi renegociado em maio de 2016. Apurando efetivos valores, o que até então tinha como garantia, a princípio hipotecária, a casa que ele adquiriu, o estabelecimento comercial que estabelece a exploração da medicina com vários profissionais lá também, e adquiriu esses bens. Ocorre, porém, como eu disse anteriormente, que no ano passado, diante da dificuldade que ele passou, embora tenha vindo pagando regularmente, renegociou a dívida. E nessa análise, nessa readequação de valores, o que até então era 500, 600 e 1 milhão de reais, nós comprovamos nos autos, por meio de cálculo pericial, que ele já pagou nos três mais de 1 milhão e 200 mil reais. E diante da necessidade, desejo dele de pagar, como é sempre o desejo de pagar o compromisso dele, posterior a essa análise, persistindo a dificuldade que se manteve, foi renegociado ano passado até 2026, esses valores. E a somatória dessas três parcelas importa mensalmente 45 mil reais. Ou seja, alguém que já pagou mais de 1 milhão e 200 mil reais pela captação de 2 milhões e 100, tem que pagar mais 100 parcelas, eu falo isso a grosso modo, de 45 mil reais. Ou seja, vai ter que pagar até 2026 o que já vinha pagando regularmente. O nosso intuito no presente processo é justamente isso, nesse recurso, é que ele sim, ele quer pagar, ele tem o desejo de pagar, e conforme cálculo nos autos, a somatória dos três, em controverso, supera 22 mil reais mensalmente. E a intenção dele é pagar esse valor, não é deixar de pagar.
é pagar esse valor. E vamos discutir a diferença. Porque convenhamos, R$ 45 mil mais 100 parcelas do que ele já vinha pagando. Inclusive na mediação que nós tivemos em Sinop, a Unicred foi concisa e falou, não, a intenção nossa é 45 mil por mês. Meu cliente, com muito esforço, não, eu quero pagar e tenho intenção de pagar. Olha o cálculo aqui, ó, 22, até me esforço um pouco mais. Mas é que a maneira como está, não é impossível. É muito difícil. Então ele manifesta esse interesse. As cláusulas contratuais são categóricas. Nós não estamos falando de uma revisional subjetiva, onde que fala se apenas são somente de cláusulas, cláusulas, não. Nós estamos falando de uma revisional com cálculo expresso, onde narra efetivamente o que foi pago, o que falta pagar e os valores das parcelas. E diante de tal fato, inclusive, alguém que já teve 10 anos de relacionamento com a instituição Unicred, no começo do ano, inclusive, foi notificado com a intenção de ser consolidada a casa que ele mora, em decorrência desses contratos, e o prédio onde explora a atividade da medicina. Uma casa que está avaliada em R$ 2.800.000. Um prédio avaliado em R$ 4.800.000. E ele só tinha atrasado 3 parcelas. Perceba então, como está sendo direcionado esse processo. A intenção nossa, eu volto a repetir, excelências, a intenção do meu cliente não é deixar de pagar. Ele tem o desejo, a alegria, a satisfação de efetuar esse pagamento de uma maneira justa. E convenhamos que a Unicred não vai ter prejuízo algum. Porque, de toda forma, tem lá o imóvel avaliado em R$ 4.800.000, conforme consta a avaliação dos autos. Tem a casa onde reside com a esposa e com os 2 filhos menores, avaliada em R$ 2.800.000, que certamente fica em garantia desse débito. O que nós almejamos aqui é que seja permitido, que seja dado provimento a nós, e isso está muito claro nos autos, excelência, que seja permitido que nós continuemos a pagar o incontroverso, como tem os cálculos demonstrados no processo, para que seja permitido a ele, pague esse incontroverso, que hoje gira em torno de R$ 22.000. E por consequência, analisando o mérito da questão, vamos analisar se realmente tem fundamento o que eles estão pedindo. Numa somatória simples, ultrapassa a casa de R$ 7.000.000. Os dois bens que constam como garantia, ultrapassa R$ 7.000.000. A dívida primária, R$ 2.100.000. Já foi pago R$ 1.200.000. Então, o que nós almejamos através desse presente recurso, sem nos alongarmos muito, é que seja dado provimento para que o meu cliente continue do princípio que ele tem de assumir seus compromissos e pagar efetivamente. Que seja permitido que ele pague esse valor incontroverso, seja depositado em juízo ou numa conta identificada pelo próprio Unicred, em cima dos valores que nós mencionamos na inicial. E diante disso, como consequência, que não seja inserido o nome dele no rol de maus pagadores. Excelência, cientes da justiça que norteia essa Câmara, sente que meu cliente, de fato e de direito, não quer dar calote em ninguém, só quer pagar diante da capacidade econômica dele e da atual conjuntura econômica do país. E da maneira como ele foi impulsionado, colocado esse aditamento desse contrato, é isso que nós almejamos por meio desse nosso recurso de alicerçamento. Muito obrigado, boa tarde. Obrigado, excelência. A palavra retorna à sua excelência, o relator. A Igreja Câmara, Luciano Aquino de Faria emitiu 3 cédulas de crédito bancário com garantia de alienação fiduciária de imóvel em favor da Unicred. Aí eu especifico aqui os valores, né? 500, 600, 1 milhão de reais. Posteriormente, ajuizou contra a credora, ação revisional de contrato, alegando a existência de cláusulas abusivas e ilegal capitalização mensal da dívida. Pediu antecipação da tutela para compelir a cooperativa a receber o valor incontroverso, entre aspas, porque incontroverso é quando as duas partes estão de acordo. Aí não tem dúvida, não tem discussão. Agora, quando é incontroverso só para o devedor, para compelir das parcelas vencidas e vincendas, 4 mil. Aí eu dou os valores aqui de cada contrato, 4 mil, 6 mil e pouco e 9 mil e pouco.
e para que a credora fosse proibida de inscrever seu nome nos cadastros de proteção ao crédito e de perseguir a obtenção da posse do imóvel dado em garantia fiduciária. De início, anota que a medida proibitiva pleiteada pelo devedor depende do afastamento dos efeitos da mora, porque ele já está em mora, o que só é possível em caso de demonstração inequívoca da existência de cobranças ilegais no período de normalidade contratual. Ou seja, se houver cobrança excessiva de juros remuneratórios ou capitalização indevida desse encargo, hipóteses que, embora ventiladas em primeiro grau, não foram sequer abordadas no recurso e, portanto, não foram devolvidas ao conhecimento deste tribunal. Quanto à pretensão de depósito judicial do valor em controverso, a despeito do devedor discorrer longamente sobre o tema, o faz, porém, sem razão. O artigo 330, parágrafo 2º e 3º do CPC dispõe que, nas ações que tenham por objeto a revisão de obrigação decorrente de empréstimo, de financiamento ou de alienação de bens, o autor terá de, sob pena de inépcia, discriminar na petição inicial, dentre as obrigações contratuais, aquelas que pretende controverter, além de quantificar o valor incontroverso do débito. E que, nessa hipótese, o valor incontroverso deverá continuar a ser pago no tempo e modo contratados, ou seja, diretamente ao credor, seja pelo pagamento de boletos, desconto em folha, pagamento, enfim, no modo contratado. O devedor tem razão ao cogitar que o Poder Judiciário poderia, em hipótese remota, aceitar e autorizar o depósito judicial desse valor incontroverso. Mas isso jamais ocorreria no bojo de ação regional. Nesse caso, trata-se, a princípio, de indevida negativa de recebimento de valores que daria aso, quando muito, a uma ação de concessão de pagamento, conforme os artigos da CPC. De qualquer forma, não há nem mesmo notícia de que a cooperativa Ré vem se negando a receber o valor incontroverso, não se podendo falar, pois, em pronunciamento judicial combinatório. Pelo exposto, desprovejo o recurso e mantém intocado e desagravado. Eu acompanho Vossa Excelência. A unanimidade de desprover o recurso, nós temos do voto do relator. Obrigado, Excelência. Com sustentação? Desembargador João, é o 4 da pauta. É PJI não, né? É não. 4 da pauta geral é agravante Ford Motor Company Brasil Limitada e agravado Roberto Daniel da Silva Rosa. Quem pediu a sustentação oral aqui? O recorrido que pediu sustentação oral, é. Que emenda que pode ser que resolva, porque chegou um caso semelhante agora. Pode assomar a tribuna, se quiser, Excelência. Uma BMW de ventre, agravo instrumento, ação obrigação de fazer, condição de danos morais, etc. Veículo novo que apresenta defeito grave. Tutela antecipada, substituição do veículo adquirido pelo consumidor por outro semelhante até o julgamento da demanda. Tutela deferida, pedido de suspensão da tutela negado, decisão mantida, recurso. É a mesma hipótese. Então, nós não teremos o prazer, a não ser que Vossa Excelência exija a vossa sustentação oral. De forma alguma, Excelência. Já que está firmado já o voto, vou poupá-los. Só queria cumprimentá-los, Vossa Excelência, os demais integrantes dessa Igreja Câmara. Gostaria de cumprimentar especialmente o Dr. Leonir Colombo. Quero dizer que é uma honra, pelo menos, tentar participar de uma sessão com Vossa Excelência, mas não vai haver a necessidade. Então, somente agradecer e aguardar aqui a votação de Vossas Excelências. E que isso não seja caso de ferir a vossa suscetibilidade, né? De não deixar participar de audiência em homenagem ao... De forma alguma. Não, tá bom. Ele vai cumprimentar a Vossa Excelência. Obrigado. A unanimidade, desprover o recurso, nós temos no voto do relator.
Vereador João, vamos àqueles casos em que Sua Excelência, o homenageado procurador Colombo, participa efetivamente. 5 da pauta geral, o parecer é pelo desprovimento. Que está ratificado, né? Recuperação judicial, suspensão dos efeitos da tal da trava bancária, contrato garantido por cláusula de lesão fiduciária, não sujeição ao processo da recuperação, decisão reformada e recurso provido. É provido. É, eu estou de acordo. A unanimidade, prover o recurso nos termos do voto do relator, em dissonância com o parecer ministerial. Eu refaço a proclamação para dizer que deram o provimento do recurso nos termos do voto do relator à unanimidade, em consonância com o parecer ministerial. Esse é o 5, né? É. Este é o 8. É o próximo. 8, desembargador João, e o parecer pelo provimento. Está ratificado. Ação de prestação de contas, exibição de documentos, movimentação de conta corrente, comando judicial pertinente, documento comum às partes, decisão mantida, recurso desprovido, recurso do banco desprovido. E esse é o 8? É. Que HSBC. É o, e Orlando. Orlando Mariucci. Tá certo. É esse? Então, só que eu preciso depois verificar, porque aqui não consta no relatório que o Ministério Público participa desse julgamento. Foi uma pauta diferente, não estou entendendo. Isso aí é PJI. Essa aqui? É PJI. Recurso desprovido. O 8 da pauta geral, eu acompanho o relator e a desembargadora também, de modo que a unanimidade desprover o recurso nos termos do voto do relator. Esse é 12. O 12, desembargador João, vê se confere. TAS, representada por sua mãe, SGA, apelado RMS. O parecer aqui é de Vossa Excelência. Deixou de manifestar-se. Não há interesse a justificar a participação do MP. Essa aqui é aquela questão da defensoria, honorários dos advogados para a defensoria. Eu estou dando provimento ao recurso para condenar o apelado ao pagamento de honorários fixo em R$500. Então estamos todos de acordo, a unanimidade deram provimento ao recurso, é isso? Nós temos o voto do relator. O 32, senhor procurador, é pelo desprovimento. Ratificado? Eu estou desprovendo. A unanimidade, desprover o recurso nos termos do voto do relator e em consonância com o parecer ministerial. O 36 é pelo desprovimento também. Da mesma forma, eu desprovejo a unanimidade, desprover o recurso nos termos do voto do relator. Em consonância com o parecer ministerial. Tá. Terminou? De Vossa Excelência, nós encerramos.
Recursos desprovidos. 31, 38, 39, 40, 42, 43, 45 e 46. Estes são de processo originário, o 11 da pauta. Aqueles em que há dois ou mais, nesse caso, o 37, o recurso do Banco Santander provido e o recurso de Benedito Júnior prejudicado. O 41, recurso do Banco do Brasil desprovido e de Barcelos, Carlos e Gomes parcialmente providos. E o 44, ambos os recursos desprovidos. Embargos rejeitados, 47, 48, 49, 50, 51, 53 e 54. E 52 é aquele. É, o senhor adiou. Tá. Vamos, recursos providos, 29 e 35. PJE, de minha relatoria. O 2, recurso provido. O 4, deixa eu ver qual que é o número aqui. 2, 5. 4 também provido. Aliás, desprovido. O 5, provido. O 6, também provido. O 7, provido. E, finalmente, o 8, provido. Terminou? Desembargador João, tem a palavra. Então, o 7 é assistência gratuita, não comprovar, desprovido. O 9 é indenização de danos morais, a TUT foi condenada, eu estou mantendo a sentença do juiz, desprovendo o recurso. 13 é cancelamento de prisão por falta de pagamento de recolhimento de custa, foi intimado e estou desprovendo o recurso. O 14, inexistência de débito, dano moral por inscrição, recurso desprovido, tomando decisão do juiz. O 15, também extinção do processo por inatividade, recurso parcialmente provido, apenas para excluir o pagamento de custos processuais. O 16, indenização por dano moral, também mesmo, eu estou mantendo, desprovendo o recurso. 17, segundo DPVAT, sentença mantida, recurso desprovido. O 18, custas processuais para 30 dias, não pagou as custas, 30 dias, cancelou a distribuição, recurso desprovido. 19, saldo da nuvem, lá se há duas empresas brigando com a indenização, está bem decidida a matéria pelo juiz, estou mantendo a sentença, desprovendo o recurso. O 20, acidente de trânsito, majoração do valor indenizatório, impossibilidade de valor arbitrado dentro, estamos desprovendo o recurso. 21, assistência gratuita, estou provendo recurso para conceder. 22, encerramento unilateral de conta corrente, está alegando que sofreu dano moral, o juiz julgou improcedente, estou mantendo a sentença com os desprovidos. 23, busca e apreensão, extinguiu por inatividade, abandono configurado, mantendo sentença, desprovendo recurso. 24, revisional de contrato, estou desprovendo recurso, dona Isaura, Banco Volkswagen. 25, revisão contratual também, recurso provido em parte, só para excluir o gravame, taxa de gravame. Só isso, 25. 26, processo extinto por falta de intimação para promover o prosseguimento, recurso desprovido, mantendo. 27, ação de cobrança, DPVAT, desprovido. 30, também extinção por inatividade, sentença reformada, recurso provido para determinar o prosseguimento do feito.
33, honorários, majoração, recurso desprovido. E 34, inexistência de débito, indenização. Eu estou desprovendo o recurso que é majorar o valor. Declaro encerrada a sessão, cumprimentando a todos pela companhia e até a próxima terça, com a graça de Deus.